Muito bem, nessa aula aqui nós vamos falar sobre conexão offline. Né? Para isso eu abri o nosso projeto conexão, tá? Lembrando aqui que esse conexão persistente, né, ele na verdade está funcionando como uma conexão private, porque eu comentei essas duas linhas, tá certo? Bom, para nós entendermos como é que funciona a conexão offline, eu vou fazer o seguinte. Eu vou adicionar aqui dois botões, três na verdade. Pronto, nesse primeiro botão aqui vou chamá-lo de offline. Nesse segundo aqui eu vou chamá-lo de online. E esse terceiro botão eu vou colocar aqui o caption dele para append, tá? Bom, como é que eu faço para uma conexão ficar offline? É muito fácil, eu apenas chamo o método offline, tá? Como é que eu faço para ela ficar de novo online? É apenas chamar o método online, tá? Para executar um append na tabela, também é muito simples, é só chamar o método append, né, para inserir um novo registro, tá? Então vamos ver o que é que vai acontecer aqui, né? Vou executar a aplicação. Conexão, abrir a tabela. Vou deixar a conexão. Primeiro vou tentar realizar um append. E ele realizou normal, tá? Agora eu vou tentar deixar a aplicação offline, a conexão, né? Ela está offline. Vou tentar executar um append de novo. E ele conseguiu de novo, ó, tá? Legal, por que que isso aconteceu? Já que a conexão está offline, né? Na verdade, quando eu cliquei em append, a conexão voltou a ficar online, tá? Isso acontece porque aqui no FD Connection, em Resource Options, eu tenho essa propriedade aqui, o AutoConnect, né? Então, quando ele percebe que a aplicação quer realizar alguma operação de conexão com o banco, se a conexão estiver offline, ele automaticamente se conecta, tá? Então eu vou desmarcar isso aí. Vou executar de novo. Conectei, abri a tabela, append, deu certo. Conexão offline, append, agora deu erro. Conexão precisa estar online. Ok, então vou deixar ela online de novo. Vou clicar em append e aí está. Deu certo, né? Então é isso, né? Com a conexão offline, o usuário ele consegue navegar pelos dados. Veja que eu vou clicar aqui, ó. Deixa eu diminuir um pouquinho essa coluna aqui. Tá? Aqui, ó. Navego pelos dados tranquilamente, ok? Agora, se eu tentar passar do último registro, né, ele vai tentar realizar um append. Aí sim acontece o erro. Legal? Então o usuário ele consegue ver e navegar pelos dados, né? Mas se ele tentar realizar alguma operação de inclusão, alteração, exclusão, aí o erro vai acontecer. Daí você vai analisar na sua aplicação, né, qual é a serventia disso daí, se você pode utilizar em algum momento, tá? E como é que você vai controlar isso aí. Tá certo? Em que momento sua aplicação vai ficar offline, vai ficar online, tá? Você vai então analisar como utilizar esse recurso interessante também aí do FireDAC.